Galerinha marota do meu canal, vai deixando seu like, vai compartilhando. September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned, now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side, you're like a full moon, and I'm up all night howling at you. Tables have turned. Eu sou o Renato de Boa, Portugal. Este é meu canal. Estou aqui em Visagem de Monte Carmelo, Minas Gerais. Desfile aqui. Eu lembro isso não, peraí. Vem cá,
しい。Salve galera, sou o Renato, estou aqui no canal, se inscreva no seu like e compartilhe. Estamos aqui no desfile, apesar que não vai sair nada.
Fala galera, eu sou o Renato Lisboa, Portugal. Estamos aqui no desfile Independência do Brasil, da cidade de Monte Carmelo, Minas Gerais. Isso aqui é uma praça. Imagina, se desligou essa água aí, senão ia tomar um banho aí. Aí você já saiu, tá vendo? É isso aí, galerinha. Se inscreva no meu canal, deixa seu like, compartilhe. Eu sou Renato Lisboa, Portugal. Galerinha marotíssima do meu canal, se inscreva.